Eu não vou deixar isso acontecer. Vai, larga isso, Bino. Larga isso. Você não vai conseguir salvar nada com um balde d'água. Pelo menos estou tentando alguma coisa, Bino. Não estou parado vendo o Titã pegar fogo. Para com isso. Já chamaram o bombeiro, Pedro. O Titã, Bino. É o nosso caminhão que está pegando fogo sem a gente poder fazer nada, Bino. Droga, droga! Desgraça de vida. É o Titã, Bino. É o Titã. Como é que tiveram coragem de fazer uma coisa dessa? É o nosso caminhão, Bino. É o nosso companheiro de viagem. Nosso instrumento de trabalho. O que, que a gente vai fazer, Bino? Não me pergunte, não me pergunte nada agora, que eu não vou saber responder. Não, isso não está acontecendo, isso não pode estar acontecendo, Bino. Eu tô com um nó aqui na minha garganta, viu? Eu também. Tô sentindo preso aqui dentro do meu peito. Eu pensei que eu fosse ter uma coisa quando eu vi o Titã pegando fogo. Foram aqueles caras, Bino. Foi aquele tal dizendo. Ele saiu me ameaçando. Eu não vou descansar na minha vida enquanto não acabar com a raça daquele desgraçado. A gente tem que revidar, Bino. Não. A gente não vai fazer nada. Não vou fazer nada, Pedro. Enquanto a gente estiver com a cabeça quente. Eu não vou esfriar minha cabeça quando acabar com a raça daquele desgraçado. Quer piorar mais ainda as coisas? Eu não me conformo, Bino. Não me conformo. A gente não pode fazer justiça com as próprias mãos, Pedro. Não pode sair por aí revidando. Senão onde é que a gente vai parar? É que nós não temos nem como provar que foram eles que tacaram fogo no Titã. Vai ficar por isso mesmo. Vamos confiar em Deus. O que vai ser da nossa vida, companheiro? Não sei, Pedro. A gente dá um jeito, amigo. A gente dá um jeito. Não é isso, amigo. É isso, Pedro. Adeus, companheiro. Ai, toma um café, Pedro. Quero não, Bino. Não desce nada pela garganta. Já levaram o Titã? Ainda não. Ele tá lá no meio do pátio. Mas eu já avisei pro seguro, eles cuidam de tudo. Não tô acreditando que acabaram com o nosso caminhão, Bino. Vai ser duro me acostumar com essa ideia, viu? Deixa, Pedro, eu vou resolver tudo. A única forma que a gente tem de resolver alguma coisa é dar uma lição nesses caras. Que ele tava dizendo lá. Ele disse que não tinha acabado. Não acabou aqui não, hein? Pedro, você ainda tá com isso dentro da cabeça? Poxa, já discutimos isso ontem. Nós temos que arranjar um jeito certo de fazer. Vamos fazer o BO, dar entrada no seguro, tudo dentro da lei. Eu sou responsável, eu vou resolver isso, poxa. Ah, fui eu que quis continuar lá o projeto do Jamil, não foi? Você fez o que era certo, Pedro. Mesmo assim, eu quero resolver tudo. Você trata de devolver os instrumentos? Acho que não tem mais sentido a gente continuar com essa história. Tá esquisito isso aqui não, hein? Estão fechando as lojas, ninguém na rua, cadê todo mundo? Quando o tráfico manda fechar, meu irmão, ninguém discute. Vocês não fazem nada? A gente reza. Só quero entregar essas coisas todas aí e me ver livre disso tudo. Eu não vou passar por aqui nunca mais. É uma pena tudo isso aqui. Tudo trabalhador, mas sempre tem meia dúzia que atrapalha. Liga aí, liga aí! Não vai, foi!
Acho que acabou, João. Vamos dar fora daqui. Porra, que vamos. Pedro? O que aconteceu? Levamos um monte de tiro, olha aqui. Um monte de tiro, no meio do tiroteio lá no morro. Mas como é que faz uma coisa dessa, acertar alguém? O Zeno. Quem? O cara que tacou fogo no Titã. Mas não era pra ser assim. É. Se você visse aquela gente toda correndo ali, Bino, todo mundo apavorado, começa fechando no meio daquela confusão, você ia entender o que eu tô sentindo, viu? A gente vê essas coisas na televisão, mas é bem diferente quando a gente tá sentindo ali na pele. Aí que a gente vê o tamanho desse problema, viu? Bino, nós temos que botar essa garotada pra tocar. Depois do que aconteceu, Pedro? Por causa do que aconteceu. É aqui, Bino? É, os meninos disseram que era aqui. É aqui, né? É aqui mesmo. Não tem ninguém, já devia estar movimentado isso aqui. Hoje ninguém sai de casa. O pessoal tá com medo? Aqui o medo não vai embora, não. O que é que a gente faz agora, Pedro? O negócio é esperar, viu? Vim correndo do serviço, quase que eu não consegui chegar. Não começamos ainda, não apareceu ninguém. Eu soube o que aconteceu, a chapa tá quente, ninguém vai aparecer. É melhor desistir, Pedro. Tanto esforço pra nada, Pedro. Não, nós não vamos desistir, não, Denilson. Junto, pessoal, vamos tocar, vamos lá. O que você vai fazer? Vamos tocar, Denilson, vamos lá. Mas quem é que vai assistir? Vamos. Nós vamos assistir, Pedro. Som na lata! Agora é com a gente, Adenilson. Não, agora é com a gente.